Battle Lounge. E aí, Breno, pega leve. O saguãozinho tá montado, hein? Como que você tá? Já tô entrando. Tô bem, e você? Tô de boa, bichão. Tô de boa, só esperando vocês. Tá só smurfando, né? Preciso jogar umas ranked, viu? Que eu tô achando que eu tô começando a ficar bom. Por causa que nós estamos jogando saguão, só que as ranked.
Ah, eu não subo de nível nunca. De nível não, de ranked. Tem que botar pra lascar mesmo. E é assim mesmo. Eu achei que eu vou jogar as ranked agora. Quando você chegar, eu jogo. Já tô entrando. Ah, você falou que ia entrar já, né? Nem vou abrir as ranked. Esperar você chegar. Bora, Breno, pega leve. Salve, mano. Olha o Zay Sully aí. Agora é Zay Sully. E aí, Zay Sully. Eita, o tanto de jogador que eu tenho pra jogar, ó. Só o Guile. Mas também esse skin é top. E os times doido. Ó, o Breno tá dando time, meu Rei Sully. Você acredita? O Brenão tá... Fala só Sully. O Brenão tá dando time agora, mano. Sei lá onde aprender esse time doido dele aí. Tá funcionando. O importante é que tá funcionando. Escreve no chat aí, exclamação saguão, tudo junto, por favor. Quem puder, né? Pra vir as configurações do saguão. Aê, garoto. Valeu, Sully. Vou falar rei. É, cê é do contra mesmo? Ô. Caralho, tá calor aqui, mano. Rapaz. Round 1. Fight. Oxi. Oh, agarrou. Eita. Essa peste ganha de mim. Tomei. Quase tomei o perfect na primeira logo. Eita, e minha farofa não sai não? Sai daqui, Breno. Caraca, que mentira que não pegou meu soquinho fraco ali. Só acho que ele... Ah! Sai daqui! Nossa, que soco da desgraça, mano. Vai longe esse, hein? Round 3. Fight. Yeah.
Eita! Sorte que não saiu meu CA. Ah, vou matar, mano. Vou matar. Tô nem aí. Bora. Ixi, aperta o botão, mano. Não, Breno. Caralho, que soco forte da porra, mano. Opa. Olha ele tentando dar o time. Ah, mano. Eu dei o gancho ali, mas não foi. Cara, tá um calor. Calor da miséria aqui, cê é doido, pô. Seu CA e for. Jogou muito agora. Joguei nada, você que jogou, me deu cacete, pô. É, agora eu quero ver, hein, Brenão. O Ariel e você tá brigando. Agora eu quero ver essa luta aí. Pega leve, não. Pega leve não, Breno. Joga sério, hein? Nossa, farofinha. Oxi, trocou o Ariel, agora tá de dan. Que orgulho, hein, ó. Só perdi do game jogando. Perdi do game quando é perdi do game. É, pô, agora pro Breno sentir o próprio gosto do veneno.
Eita, antiaéreo lindo. Ih, colocou no corner. Conseguiu sair. Antiaéreo. Nossa, que time lindo. Que isso? Que isso? Esse horror aí foi na loucura. Eu acho que ele nem tentou fazer isso. Saiu sem querer. Round 3. Fight. Na luta desses dois é acirrada, hein? Menino do céu. Solar Plex. Round 4. Fight. Time. Eita, de novo na loucura. Ele tá dando um golpe errado ali. Dá que ele quer dar o Hadouken. Nossa. Jabzinho. Jabzinho levou. Que luta, hein, meus amigos. Que luta é essa? Eita, estunou. Eita, agora o Bruno pegou pesado. Errou. Errou o CA de novo. Será que veio o Combs e Bebe, Gabriel? Antiaéreo do Breno. Os dois tá de rosinha. Agarrou pra induzir o time na próxima. Bicho, o Breno deu sorte que tinha uma barrinha de vetriga ali, hein? Senão ele ia ficar na impressão infinita. Ai, Breno viu esse antiaéreo. Jesus do céu. É mesmo o América Campeão, nem vi, pô. Vou usar. Sai daí, noiado. Tá dando uns roles noia mesmo. Acho que é sem querer. Meu controle tá morrendo. É então, Ariel, tô vendo que você tá dando uns horror aí na doideira. Ó o Rio Master. Entrou, hein? Caramba, aí o Ariel não tá batendo mais conexão, velho. Tá saindo do nada os golpes. Tá dando uns horror e... estranho aí. Como é que é? Exclamação... comandos. Aí não foi não. Só foi exclamação. Isso que acontece às vezes. De novo. Vai ter próxima, Breno. Ainda não me esqueci. Aí, ó. Deixa eu ver. Discord. Exclamação saguão foi. O Ben vai te lascar. É comando ou comandos?
Comandos. Não foi de novo. De novo. Comando. Vou pôr só comando. Também não foi. Sei lá o que tá acontecendo aqui, viu, Américo AP. Tá ligeiro esse look aí que tá forte, hein? Parece que tu nem tá escrevendo, mané, mas eu tô. Eu escrevi umas 3 vezes aqui. Ah, meu V-Shift, cacete. Putz. Tá ligeiro. Tá até doido pra dar shime, né? Ah não, isso aí é apelão demais. Ixi, o Breno tá jogando agora, Américo AP. Pede pro Ariel. Pede pro Ariel escrever isso aí. Carai. Jab dele pega. Ué. Fugiu. Ai, meu Deus do céu. Cara, que punch, hein? Aí não. Daqui a pouco eu volto, mano. Aí o Ariel escreveu. Aí deu certo. Quando o Ariel escreveu, deu certo. Apareceu os comandos aí, ó. Discord, WhatsApp, Sagon, YouTube. Ih, o bicho apertando o botão. Ui. Nossa, ele deu rasteira. Ah, ele viu essa farofa, meu Deus do céu. Pior que eu dei com o EX, hein? Eu dei com o EX. Eita, pô, pulou. Essa tirou meu antiaéreo. Carai, cadê minha farofa, mano? Perdi a linha. Ah, defendendo, mano. Ah, mano, que golpe apelão isso aí, velho. Luke Ratazana, esse golpe do Luke é apelão demais, Breno. É muito rápido, pô.
Mas sem chororô, né? Não gosto de chororô. V-Trigger é. E fora o V-Trigger também. Você aperta dois botões, ele dá quatro golpes. E o dano que vai? Ixi, deu algum problema aí já. Ah não, deu certo. É, Brenão, se você pegar o look. Se você pegar o look, eu acho que você vai mais longe ainda, hein? O Ed eu acho um pouco limitado. Safado, tá querendo só. Tá querendo dar fim, né, Murilo? Você também, ô. Ô Brenão. Nós estamos treinando o time, nós treinamos um com o outro. Luna Bellatriz. Boa noite, Luna. Muito obrigado pela presença. Como que você tá, minha querida? Quase caí aqui. Pra pegar o controle e dar pronto. Cuidado aí, Ariel. Por um momento eu achei que era o JR Play. Boa noite, tô boa. Graças a Deus. Você joga um Street também? Difícil, né, mulher, jogar Street Fighter, né? Eu nunca vi, sinceramente. Mas não é o JR Play não, Ariel, pô. Ariel de pau o quê, mano? Esse cara é um cara de pau. Quantos bonecos ele tem, mano? Jesus amado. Boa, Rio Macho. Boa, Rio Macho. Ariel é marrequinho. Você joga de madrugada, né, mano? Por que vocês estão fera agora? Queria aprender a jogar igual a você. Eu sou ruim, pô. Você viu eu jogando já? Você assistiu minha luta passada aí? Eu dou meio papo do Breno. Sou fraco, Bruno. Quem é fera aqui é o Breno e o Ariel. Sou fraco. Mas é... é questão de jogar mesmo. Quanto mais você jogar, melhor você fica. É que eu jogo só em live, só em saguão, entendeu? Em off eu não jogo muito. Mas se eu jogasse mais em off, eu ia ficar um pouco melhor. É questão de praticar mesmo. Vai praticando, jogando, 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 você vai perder bastante. Mas... é... você vai ficar boa uma hora. O Murilo tá igual o Brago. Não, que isso. Eu acho bonita aquela mulher do chicote. Eu amo ela. É a... eu esqueci o nome dela, mano. A Poison. Ela é bonita mesmo. Só que eu acho mais bonita a Kami. A Kami eu acho mais bonita de todas. Olha o Breno aí. O Breno tem uma raiva da Poison. Por causa do Ariel. O Ariel que joga de Poison. Não fale isso, pelo amor. A Poison é mulher mesmo, Breno. Tem essa fanfic aí que ela seja... que ela é um traveco e tal, que ela é homem, mas não é não. Isso é tudo fanfic. Nunca foi oficial da boca dos criadores que ela é...
de outro sexo. Ela é mulher mesmo. A Rose também é linda. É mesmo, a Rose é bonita mesmo. Eita farofa linda da boba do rato. Nossa, mais uma. Não gasta barra não, Ariel? Pra quê, né? Empatou o jogo, hein? Menino. A Rose é meio cigana, né? Ela é bonitona, ela mesmo. Tá repreendida. Lançou a falque do nada, Suru. Do nada ele meteu a falque. Acho que é homenagem ao JR Play. Olha ele segurando o negócio lá na mão. É ruim jogar com a falque, tem que segurar o botão, né? O bom é essas farofas aí, que é dois botão. Todas que eu gosto são feias pra você. Aí, Brenão. Aí, a Luna aí, ó. Soltou no bigode, hein? O Breno joga como nenhuma mulher, né? É mesmo, Brenão. Nunca vi você jogando com a mulher. Nossa senhora. A farofa entrou. Belatriz. Ele gosta do Zangief e do Abigail. Os maromba do Street. Falk wins. Credo. O Breno é xarope. Ai, cara, o Ariel é foda. Não é isso, não. É que as mulheres é muito forte no jogo. É mesmo, Breno. Nunca vi você jogar com a mulher, mano. It's go time. Vai lá, muda lá. Muda aí, Ariel. Pode mudar. Fica à vontade. Virada na desgraça. Pior que as mulheres é forte mesmo. Eu também não jogo com nenhuma mulher, mano. É, não consigo jogar. Não sei jogar com nenhuma mulher. Eu não sei jogar com nenhuma. O Ariel só joga com mulher. Joga com a Colin. Joga com a Poison. Falque agora. Chun-Li ele joga também. Precisa não, Ariel. Pra que EX? Precisa de EX pra que? Fala pra mim. Ariel é safado. Tu usa outra coisa ou L1 e L2? Eu? Pra combar, ah tá. Achei que era pra farofa. Sem loucura, hein, Ariel? Sem farofa, hein? Sem doideira. A mulher é farofeira. Aí não deu farofa mesmo não. Sou xarope não. O Breno tá com delay, hein, Breno. Nossa, acertei esse cross-up aí. Nem pulei, mano. Tomei. Sonic
Caraca, que sorte que eu dei agora, mano. Ele com a barra cheia ali dava pra ele ter me chipado. Opa! Falei sem farol, Fariel. É ruim jogar com personagens que a gente não sabe jogar, né, mano? Cê é doido, mano. You win. É ruim jogar com personagem que a gente não manja, mano. Dá pra perceber que o cara não joga com o boneco. Quem é? Eu e o Breno agora? Pega leve, hein, Breno. Assim, meu V-Trigger também é no L1. E meu L2 tá pra agarrar. Por causa de uns OS. Mas acabo nem usando. Pega leve, Breno. Isso aí, pega leve. Também só apanho de mulher. Eita, lá vem esse ratazana aí. Lá vem o ratazana. É, Brenão, sem chime, hein? Sem ficar testando chime em mim. Round one. Ó, ficou combinando fight. Nossas roupas, hein? Ah, demorei pra dar um tiro, mano. Puta, agarrou. Olha, doido pra dar um time, né? Não aperta botão. Ah, defendi ao contrário, mano. Errou o CA. Time, da peste. Falei sem time, mano. O Beno sem time já era bom, imagine agora. Ah, que mentira que não pegou isso, mano. Se F é positivo, é. Ai, doido. Suri vai entrar? Não sei, não. Nossa, que sorte, acertei o jumpinho.
Aí, tô querendo entrar aí, sub. É então, Ariel, estranho, mano. Nossa internet batia certinho, né? Eita. Não usou CA. Sai daqui, doido. Não aperta. Nossa. Boa. Ai, mano. Chimado. Nossa, foi tudo, mano. Olha isso, mano. Você joga muito. É, nós tenta, né? Queria ser assim. Ai, nós joga muito tempo, pô. Mano, ele fica ainda positivo, meu Deus do céu. Uia. Errei o mid. Nossa, ele pulou. Vamos, Shimi. Ah, mano, que mentira isso aí, velho. Nossa, ele aceitou esse agarrão aí, meu Deus. É só treinar, ô Luna. É só treinar, mano. Nós joga direto. Por isso que nós joga mais ou menos assim. Caraca, ele deu dash e saiu do meu agarrão. Tomei o time. Olha o dano disso. Tá pra lá. Meu Deus, que criticado foi esse? Ah, mano, ele deu golpe de antiaéreo, mano. Ele deu a porra da magia de antiaéreo, cão dos infernos, mano. Porra, Grana, essa foi quase, hein, mano. Magia de antiaéreo foi demais, mano. Mano, tô muito feliz. Aprendi a dar shimmy sem treinar. Eu também não treinei não, Breno. Só tentei e fui indo, tentando dar e aprendi também. Shimmy é foda. Shimmy é um bagulho que você aprende do nada, né, mano? Só que o shimmy do Luke é de chute médio agachado, tá ligado?
então é um pouco mais fácil. Agora o time do Guile é bicuda invertida, só tem aquele, porque se eu for afastar um pouco para trás e tentar dar um soco forte, não pega, não pega o combo. Então o time do Guile é esse. Round 1. Fight. Cara, pegou o Luke, mano, o melhor jogador do perdido com o melhor jogador do jogo contra o Gabriel. Pegou pesado, hein, mano. Antiaéreo do Gabriel tá em dia, tá, mano? O moleque tá dando antiaéreo direto agora. De gancho ainda, de botão. Eita, taxa do nada. Espera pra dar um antiaéreo. Espera pra dar um antiaéreo, ele vai pular. Paciência. Ele tinha barra ainda, ele tinha que ver ali se ele tinha barra. Uma hora o Breno ia pular. Tá travando por causa do Gabriel. O Gabriel joga no Wi-Fi, se eu não me engano. Agora ele errou antes, ele tentou. Ele até agachou ali, mas tá muito em cima. Errou o tempo. Acho que ele tentou o Hadouken ali. Errou. Tá travando também, né? Vou treinar, obrigado mesmo pelo conselho. Você joga, Luna? Você joga Street também? Não sabia, não. Entra lá no grupo do perdido, que lá tem uma galera com um ranking um pouco mais baixo. Dá pra treinar com ele, que nem esse Rio Master aí. Dá pra treinar com ele. Dá pra treinar com a galera lá que tá treinando também. Se quiser entrar no grupo do perdido, vou colocar o link aí. Lá eles combinam de jogar saguão entre eles e tal. Eu acho mais fácil treinar no saguão, que aí é todo mundo mesmo rank, né? Combina. Ai, errou o antiaéreo. Nossa, ele dropou o combo. Shime é vida. É, Shime é vida. É da hora dar o Shime, mano. A sensação de dar o Shime é boa, mano. Você treina no saguão, aí vai ranked e perde pros loucos. É, não fala essa parte, Ariel. Senão ela vai desistir, pô. Fala só a parte boa. Espera pra dar o antiaéreo. Antiaéreo. Esperando. Dá um Hadouken pra tudo. Boa, garoto. Boa. Jogou muito. Round 4. Fight. Nossa, Breno. Farofano, mano. Que cara de pau, Breno. Nossa. Isso, garoto. Que antiaéreo lindo. Não, se está assim, não. Dropou combo. Bora, bora, defende. Paciência, paciência. Ele vai pular, ele vai pular. Aí, ele induziu você a pular. Acertou o Tier, mas trombou. Bom, Hadouken. Esse. Olha esse golpe aí do Luke, é muito apelão, velho. Você é louco, mano. Olha esse canhão aí. Hadouken! Hadouken!
Nossa, eu quero pegar um invertido agora. Nossa, meu Deus, era pra aproveitar ali. Minha conexão bate com a do Gabriel, mas não com a do doidinho, vai entender. E antes nós jogava normal, né, Ariel? Antes nós batia normal a conexão. Eita, pô, agora o bicho subiu no tacho. Boa. Não, entregou o jogo. Luke wins. Parei de pular, é, né? Parou de pular, o cara deu 500 antiaéreo em você. Mas fala aí, Breno, Gabriel, como tá jogando? Cê é doido, o Gabriel tá jogando muito, mano. Ô, ele é ultra bronze, pô. Ele tá jogando com o diamante, mano. Ó o Benício aí, ó. É o Benny. Falou que vai dar pra jogar um pouco. Ele é main look. Breno pulou. Agora é o Arielzinho e Benício. Breno ganhou 3 já, o Ariel. Ganhou 3, pula. Breno é fair play, pô. Que isso? Tô com medo do meu Ed, Breno. Tá com medo do meu Ed. Ganhou, ganhou, Breno. Ganhou 3, tá certo. Chinelo de jogadores de Luke vai arrebentar no meio da rua. As ideias. As ideias, mano. Jogador de Luke também tem, vai mal no amor também. Vida financeira só vai baixando. O cara não entende nada. Depois o cara vai entender que é porque joga de Luke. Quem quer queria aprender a jogar Street? A Luna. Queria aprender a jogar Street. Caramba, Ariel pegou logo o G. O Benício foi logo com o meio dele, filho. Agora o pau vai quebrar. Vai sofrer. Toma fora na balada, depois não sabe por quê. Exatamente. Um jogo de Luke a vida vai só caindo. Que é isso aí, mano? Que combo é esse, 13 hits? Tá porra! A dádiva? Nossa, uma dádiva do Ninho, hein? Perfect que eu, é que tem uma barrinha ali, um HP branco. Perde a carteira, o Rei Sul. Perde a carteira. O caminhão passa na rua de trás do cara. Derruba os fios da internet. Só dá coisa ruim, pô. O Breno tá jogando de Luke aí, você viu o que aconteceu com o videogame dele? Zoou o HD, agora que ele voltou. O vizinho passa a madrugada com som alto. Só coisa ruim. Dropou combo. Boa, boa, boa. Jogou muito. Isso é normal, Sul. Ah, aqui os vizinhos não passam que são alto ligado, não, eu acho. Nunca passou, na verdade, né? Faltou antiaéreo. Eita, peste trombou. Nossa, que antiaéreo lindo essa bicuda, hein? Nossa, agarrou nos foot. Pressão do Luke agora. Boa, Ariel, mandou pro canto. Tem barra, hein? Nossa, cadê o antiaéreo? Agarrou isso, meu Deus. Tentou cross-up, não deu. Que tech lindo. Tentou cross-up de novo. Essa magia é foda, hein? Tentou cross-up. Nossa, farofa entrou. Nossa senhora, que rápido. Vê que ele usou. Pressão. Ai, faltou antiaéreo. Bom tech. Que
Que partida. Nossa, esse Luke é foda, mano. Muita pressão, velho. Você é doido, mano. Pera aí, deixa eu compartilhar a live lá no Discord que eu esqueci. Esqueci, pô. Atazando, esse look é foda, mano. A roupa dele do exército, meu marido, o cara bate demais, mano. Você é louco, mano. Luke wins. Você é doido, o cara bate demais, mano. É foda do Luke, não dá pra saber o que ele vai fazer, tá ligado? Esse soco médio dele, que ele vai pra frente, dá pra ele agarrar, dá pra ele dar farofa. Taca feinado, taca a peste serena. Agora eu que vou apanhar dele. Ué, pularam eu? Me pularam? Não! Quem me pulou? Puta, me pularam, mano. Pularam minha vez. Não, Benício não tá na live não. Ele tá só lá no grupo do perdido. Eu acho que ele não tá na live. Deixa eu ver, dá pra me ver aqui quem tá. Mano, a Twitch é outra coisa, mano. Dá até pra ver quem tá assistindo, vocês acreditam? Eu só não sei ver. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui. Chat, comando. Round one. Fight. É, dá pra ver, só eu não consigo saber quem tá. Aqui, acho que é aqui. Aqui, ó, espectadores. Tá ela, 01 ela, Alice Hydra. Um salve pra 01 ela, pra Alice Hydra, Alien Gatering. Será que o pessoal tudo tá assistindo? Acho que é. Mais Siqueira, Luxe, Edu Oliver, Trapnet, Douglas Romura. Tá bom? Ah não, isso aqui é participante ativo. Moderadores, streamer. Não dá pra ver quem tá assistindo, não. Infelizmente. É, pularam minha vez. Ô, tem que avisar o Benício pra esperar pra. PC carrega mais rápido. Tem que avisar lá no grupo do perdido, mano. Tem que avisar ele lá no grupo do perdido, Ariel. Deixa eu ir lá. A Ariel avisou lá já. Ele avisou. É, ele tá empolgadão, bicho. Ganhou. Aí ele nem sabe que ganha três passos também, quer ver? Quer avisar ele. Hadouken.
Tomou Red Bull? Se fosse só Red Bull, tá bom. Avisei ele lá, Ariel. Vamos ver. O bicho pegou pesado com... pesado com o Gabrielzinho em frente. Poxa, vou tomar café também pra ir na loucura. Diamante contra diamante, hein? Tem que ser uma luta fera, hein, Breno? Vou aproveitar pra narrar essa luta. Bora, Brenão. Essa eu vou narrar, bichão. Bora, Bernão. Eita, porra, já tem corner ali pro Benny. Cara, o Breno passou por dentro da magia. Nossa senhora. Magia do Luke. Ele não quer pegar leve. Pegou o Ed, primeira vez. Tentou crush cap. Ativou o V-Trig do mal. Ave, a farofa entrou. Trombou. Ali é 4 frame, eu acho. Ali tromba. Round 2. 50-50. Tentou crush counter. Benny tá vendo tudo. Os dois se estudando. Nossa, passou por dentro da magia rápida. Cê é louco. Puxa aéreo. Como é que ele vai fazer? Aí, tá, ficou negativão. Vamos punir o Breno. Os dois se estudando no neutro. Tentou passar por dentro da magia de novo. Quase passa. Caraca, que luta, hein? Tentou crush cap de novo. Tem V-Trigger pra ativar o Benício. Gastou a última barra que tinha. Breno gastou uma barra também, mas tem V-Trigger agora. Olha os meteoros de Pegas. Ativou o V-Trigger, Breno. Ai. Vai tentar a pressão. Nossa senhora. Jabzinho tá entrando. Corner pro Breno. Ficou complicado pro Breno agora, hein? Pressãozinha porque ele tá sem... Nossa, farofou. V-Shift. Nossa, farofou de novo. Tentou cross-up. Cantinho da Super Nani. Double KO. Meu Deus, que luta é essa, rapaziada? Jesus amado, mano. Quando tá na vantagem, o Benício. Tentando passar por dentro do projétil. Só que é muito rápido, né? Pega leve, valeu. 50-50. Os dois agarrou, deu tech. Magia rápida do... Tentando manter ali a distância. Brenão acertou ali o antiaéreo. Tentou induzir a farofa. Não deu certo. Ai, ele leu. Nossa, o Brenão leu essa farofa. Belo tech do Breno. Não combou o chute forte.
Passou por dentro da magia, meu Deus. Farofa do Breno entrou. Tentou o pulo, jumping. Tem o cantinho da Super Nani agora. Tá aproveitando bem o cantinho da Super Nani. Nossa, entrou a rasteira de Crush Cap. Tentou agarrar a Belo Tech do Breno. Magia X, tentou passar, ele tá vendo. Nossa, a farofa saiu sem querer, certeza. Certeza que essa farofa foi sem querer. Que luta, hein? Que luta, hein? Empatada aí a partida. Dois rounds pra cada, ficou 50-50, deu jabzinho, tentou o crush counter. Como eu queria ter 15 anos de novo. Você é louco, a reação do Breno é rápida demais, mano. Isso é verdade, hein, Rissuli. Breno tem 3 barras agora, tentou passar por dentro do projeto. Crush counter entrou, mano. E X do Benício agarrou, mas o Breno tá com mais life, tá com a barra cheia, dá pra chipar no CA. Nossa senhora, ele deu mit, malandro. Por isso que o Breno não pega Ed com nós, ó. Vocês viram aí? Tá certo, Breno, tem que pegar leve com nós mesmo. Se ele pegar o Ed, filho, sem chance. Apesar que tá 2x2, o Benício jogou demais, mano. Cê é louco, que partida linda, mano. Eu acho que essa partida é a que eu vou clipar, hein. 1h06. Acho que eu vou clipar essa partida pra colocar amanhã no canal do Perdido. E aí, Brenão, vai pegar o Ed de novo? Let's do this. Partida linda, partida linda. E aí, Ariel, você quer que o Breno pegue o Ed ainda? Depois de ver essa partida aí? Cê, eu não quero ver o Ed do Breno nem daqui lá na outra esquina. Lá não quero trombar esse Ed aí. Aham, pegou o Dan. O Ariel pegou logo o Ken. Ken Verdão do Palmeira. Obrigado, meu Deus, melhor do mundo. Graças a Deus, pai. Nossa senhora, fica positivo. Não sei, não combou, tá de combo. Olha os pés do Ken pegando fogo, bicho. Parece que tá pisando na brasa. Ken do Palmeira. Mantendo ali a distância nos adultos. Controlando o espaço. Vamos ver. Eita. Gastou EX. Gastou mais um EX. Controlando o espaço bem do Ken. Nossa senhora, mano. Que lindo esse antiaéreo, hein? Jesus amado. Acertou o hit com o Breno. Agora tem cantinho da Super Nani.
pensei que ele ia agarrar ali. O Ariel tá esperto, velho. Nossa, ficou positivo ainda. Jesus amado. Tem o Conner vendo. Cantina pro Fernando. De castigo, ficou de castigo, hein? E o Breno deu uma zoada ali. Eu vi, hein, Breno? Eu vi, hein? Tentou o time, tava muito perto. Saiu certinho no V-Reverse. Saiu certinho no V-Reverse. Esses V-Reverse que vai pro outro lado é tudo ladrão, mano. Só o do Nash que é ruim, mano. Aquele V-Reverse do Nash é horrível. Nossa, que time do Ariel. Que coisa linda de se ver. Tentou o time do Breno, ficou positivo ainda, meteu a farofa ali. Olha, é farofa pros dois lados. Filho. Boa, Ariel. Corner, meteu outro time lindo. Não deu tempo dele punir ali. A reação dele foi pouca. Eita, que vou ter agora. Tentou o time. O Ariel fugiu fora, pulou fora. Tá controlando o espaço. Tá esperando um pula lá. E o Breno segue na pressão. O Ariel enganou ali, hein? Enganou ali, hein? Bom, antiaéreo. Ô, Breno, por que você não dá... Por que você não pune esse Rory... Eita, mais um. Mais uma farofa doida. Você não põe essa farofa no Crush Cup, não é melhor não? Ainda enche seu V-Trigger ainda. Acho que faz mais dano, não faz não? Eita, pressão infinita. Que time lindo. Não confirmou. Bom, antiaéreo do Ariel. Que time lindo. É só time pra todos os lados aqui. Ai, ficou negativo. Mas não deu pra combar. Tentou o tarde combo. Agarrou. Nossa, tem antiaéreo. Ficou positivo, Shimou de novo. Caraca, Shimou passou do lado aqui, hein? Rapaziada, tá com alto nível mesmo, hein? Cantinho da Super Nani. Arielzinho de castigo. Bem, não vai deixar sair não, hein? Cancelou o golpe ali. Nossa, não deixa sair não. E sai na farofa ali. Si. Farofa pro outro lado. Crush Cut. Time de... É... Mit de rasteira. Essa é nova. Nunca vi o Ben fazer isso. O Ariel viu esse reverso. Mais uma farofa. Mit. Rasteira de Mit de novo. Rasteira de Mit de novo. Que rasteirinha de Mitch, hein? É, bichão. Obrigado, meu Deus. Caramba, vocês deram time pra todo lado aí, hein? Poxa, minha homenagem ao Netão não deu certo. É, não foi dessa vez. Essa partida aí rolou tudo, rolou time, rolou farofa, rolou rasteira de Mit, que coisa que desse nível eu nunca vi na minha vida, nesse ranked. Meu Ken hoje tava noiado demais, você deu duas farofas seguidas ali. Ô Breno, não é melhor você punir essas farofas com o Crush Counter não? Porque enche seu V-Trigger e tira mais dano, não tira não? Devap tá fazendo live. Cola lá, vou colar lá também na live do Devap. O foda da live do Devap é que ele não fala, né? Ele só escreve aí e fica meio ruim. Opa, não pegou.
Vai pular? Sai dessa pressão maluca. Nossa senhora, acertei o time. Defende todos os meus overhead, mano. Nossa, que sorte, que sorte, que sorte. Aí mentiu. Ah, meu Deus. Aí foi tudo. Poxa, perdi hoje. Tá só na farofa. Tá dando certo, tô por aqui assistindo. E aí, Mikael, meu querido. Obrigado pela presença, mano. Tá doido pra acertar o jumpin, né? Breno, bicho é paciente, mano. Abraço pra esse Geraldo Fussaguão. Valeu, Mikael, você é nóis, mano. Como que você tá, meu garoto?
Ah, mano. Boa, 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 boa. Não pule. Oi, agarrou. Ganhei, cacete. Ganhei do Brenão. Graças a Deus, pai. Melhor do mundo. Essa dá pra clipar também, hein? Graças a farofa. Viu que dar farofar sempre? Quase que eu perdi, bicho. Você é doido? É que ele tá ligeiro já na minha farofa. Tava esperto, ele tava esperto. Vai clipar uma porra. Eu tenho que clipar, Breno. Nunca ganho de você, pô. Dá pra clipar esse daí e a sua partida com o Benny. Acho que eu vou clipar as duas. Que eu tô postando um vídeo só, né? Buena. Aí a Beatriz Luna entrou lá, ó. A Luna entrou no grupo. Consegui entrar no grupo. Aí eu vi aqui, Luna. Vou adicionar o seu nome como Luna Bellatriz. Luna Bellatrix. Que aí fica mais fácil de identificar os inscritos, entendeu? A melhor live que tem pra assistir. Obrigado, hein, Mikaels. Você é o cara, mano. Você é o cara, Mikaels. Cadê, eu não... Round one. Fight. Lá vem o Nuke noiado. E ele não dá time, hein? Não dá time, não. Ou, oh, quer dizer, não dá o tech. Aí não, meu querido. Agarrou. Nossa, que quente aéreo, hein? Nossa, tirou meu agarrão do comando, sério isso? Tomou. Trombou. Aperta botão não que tromba. Boa. Bicho, não dá o tech, mano. Nossa.
Cadê o tech? Até que enfim. Ai, tomei o jumpinho. Olha o dano que vai. Vai pra lá. Nossa, que mentira, mano. Não deu tempo de eu dar o jabzinho ali. Apertei o jab. Round 3. Fight. Ele não pula também, né? Eita, esse cara ainda fica positivo depois desse soco com essa força aí. Até que enfim, o time. Até que enfim. Nossa, fui seco no pulo. Mais um time. Entrou mais um time. É sério, no começo eu não sabia fazer choro. Breno só é gentil no chat. Rapaz, nunca pega leve. Ah, essa foi boa, essa foi boa. Pula. Bom. Mas errou. Ah, achei que ele ia continuar a pressão. Eita, agarrou, mano. Agarrou de novo. Tomei. Antiaéreo. Boa. E aí, patrocínio? Patrocínio 1980. Ué, que isso? Eu tequei esse, hein? Boa. Ah, não acredito que ele farofou de novo, não. Não acredito que ele farofou de novo, não, mano. Essa farofa acabou comigo, mano. É o Alessandro Muriri. E aí, Alessandro? É o Alessandro Borog? E aí, Ale, você tá por aqui também, meu querido? Que milagre. Boa noite, mano. Como você tá, meu garoto? Senti sua falta, cara. Vou tomar café já já. E ir pra live do VP. Firmeza, ô Ariel. Tamo junto. Boa noite. Patrocínio 1980. Bom café, fofinho. Aluna aí, ó. Entrei, mas tinha gente pra pôr. Voltei, galera. Foi mal, tava cuidando do meu gato que tá doente. Let's do this. Arigato. Arigato, né? Obrigado. Vai lá, tô fazendo. Tô rezando pra você se dar mal, Ariel. O Breno e o Ariel é uma treta, mano. Que eu vou te falar, viu, mano? A maior treta do perdido. Do canal do perdido, do grupo do perdido, é o Breno e o Ariel. Tem que dar aquela moral para os parça, né? Obrigado, hein, o Ale. Faz tempo que você não aparece, mano.
Queria que você jogasse um pouco mais, cara. Sinto falta de pegar seu Balrog. Só que eu sei como que é complicado. Esquenta a cabeça não. Já sei como é que é a situação. Tempo também que você não tem. A skin do Luke aí é chapada, hein, mano. O Ariel pegou a... Meteu a... A Juri mesmo. Não esquece de entrar nos dojos. É, galera, quem quiser entrar no dojo aí, ó. É o Alessandro que aceita lá. Só entrar lá que a galera que o Alessandro aceita. Balrog meu é fraco. Ah, é. Nunca ganhei do seu Balrog, pô. Nunca ganhei. Jogamos um monte de vez. Falta o Ben, né? O Ben tem que entrar também. Vou falar com ele lá. Vou mandar uma menção a ele. Round 3. Fight. Mandei lá no grupo. Vamos ver se ele vai ver. Benny, meu primo, Benito. É seu primo ele? Esse Benito Fighter? É seu primo ou Breno? Ah não, é primo do Ale, né? É seu primo, Ale, esse Benito aí? Que tá no saguão. Pede pra ele entrar lá, doidinho. No dojo. É primo do Ale, mano. Põe ele lá, Ale. Luke pentelho dele é, mano. Luke dele é brabo. Ameaça ele, pô. Sem dó, Alessandro. Aí, ó, Breno dando a salva aí. Ameaça ele. Você entra, você entra. Ainda mais que você que aceita. E é seu primo ainda. Caramba, esse antiaéreo que ele dá de chute aí é embaçado, hein, mano. Nossa, o Luke tira muita life, mano. Positivou. Correu, tá tentando achar espaço. Meu Deus, que antiaéreo lindo de bicuda. A gente causava o terror no superama. Aí sim, é uma época boa, né? Não, olha. Essa época do Flipper aí, era aí meu tio, mano. Meu tio era bem melhor que eu, era bem menor. Deu não. Meu tio, ele me ensinou a jogar The King of Fighters. O bichão arregaçava todo mundo e eu jogava com as crianças lá e batia em todo mundo também. Foi lá, falou pra todos, menos pro Breno. Falou, Ariel, é nóis.
Mandei o Ben pegar leve, Alessandro. Era visto no Marvel vs Capcom. Killer Instinct mandava uns combos infinitos. Eita, peste. Mano, eu nunca joguei Killer Instinct no fliperama. Eu joguei no console umas 3 vezes e achei o jogo muito foda. Só que eu achei bem difícil, mano, de jogar. Mortal Kombat, então, meu Deus do céu, mano, não dá não. Mortal Kombat é ter que defender com o botão, não é comigo não. Já volto. Falou, Ali. Vai lá, vai lá. Killer Instinct de fliperama é muito bom. É, eu jogava também, mas jogava mais no console. Isso é louco, achei muito difícil. Tentou cruzar. Pi, trombou. Puta, o Breno tinha um pixel a mais de vida, hein. Rapaz, um pixel. O Breno tentando passar os projetos de a velocidade do som e o Breno tentando passar. E ele passa, hein? E já peste sereno. Aí é o meio dos dois. Ai, que era lindo. Tentou o jumping, jumping o free, meteu o verde verde pra sair do cantinho das Pernani. Bom tech. Nossa, se ele achou que ia dar o tech, mano. O Breno engana com isso daí, mano. O Breno engana. Bom, e é que o Brenão tem duas barras ali pra gastar. Dá pra dar umas farofas. O Breno fica balançando o controle, mano. Engana pra caramba. Errou, confirme. Levou no CA, hein? Acho que deu chip, né? Não vi. Tentou o troll. Bom tech do Breno. Apelando demais, tá doido. Bom tech. Controlando bem o espaço ali, o Benício. Não tomou ainda nenhum hit. Tentou crossfit, agora acertou. Nossa senhora, que tech do Breno. Agora ele acertou o primeiro hit, hein? Mas tá ruim ali de lá pro Breno. Tá com muita vantagem de live, Benício. O Breno tentou acertar o jumpinho, errou o combo. Agora ativou o V-Trigger. O V-Trigger dá pressão. Go back, foi de volta. Induziu ali a farofa. E não sai nenhuma farofa. Vem reversa. Sai do canto. Ai, acertou o jumpinho, já era. Não foi tudo. Tentou agarrar. Bom tech. Nossa, a farofa entrou. A farofa. Não saiu a farofa. O Breno dropou. Ah, não tinha mais V-Trigger. Tentou o jumpinho, Breno. Errou antiaéreo. Bom tech. Breno demorou pra dar antiaéreo. Round 4. Nossa, o fogo que era. Errou, deu tempo de defender. Puta, errou em put. Olha o dano que o Breno tirou. Tem cantinho da Super Nani. Nossa, demorou pra dar um antiaéreo. Tirou antiaéreo. O Breno ainda teve tempo pra ativar. Ativou. Vertigo da pressão. Belo antiaéreo do Breno. Gastou uma barra. Mas vai manter pressão. Nossa, ficou negativo. Não puniu. Luke não puniu. Tá empatado ali o Light do 2. Só que o Breno tem o Vertigo. Ativou o Vertigo agora o Luke. Pra tentar manter a distância e tirar um life.
Gastou tudo o Vetrig do Luke. Agora o Ben precisa do. Precisa dar o Vetrig lá pra. Paciência, paciência. Nossa, ele agarrou isso aí, mano. Nossa, jogou muito agora. Meu Deus do céu, o Ben jogou demais agora, hein, mano. Puta que pariu, velho. Partida empatada. Que partidaça, mano. Tentou agarrar ali o Breno, buscou. Gastou o EX o Breno. Contestou ali com o Jabzinho na pressão. Counter hit. Tá tentando manter a distância, tentou passar por ele o projétil. Agora a pressão do Luke. Ih, ficou ruim pro Breno de life, hein. Ficou ruim de life pro Breno. Nossa, ele gastou um agarrão ali lindo. Mais um agarrão, ele não contestou. Tentou o Jab agora. O Ben não deu 10. Nossa, que hit com filho, meu Deus do céu. Que partida é essa, velho? Chegou o Vetrig da pressão. Duke ativou o Vetrig. Tá... Nenhum dos dois tenta pular ali pra não errar. Bom agarrão ali do Ben. Levou no Vetrig, hein, mano. Esse Vetrig do Luke é muito apelão, velho. É muito rápido, mano. Você é doido, mano. Agora sou eu, hein? Olha o Devap aí, fala perdido, criei outra conta aqui. Aí sim, Devap 4515, meu querido. Entra no saguão, Devap. Saudade de você, mano. Vetrig roubado do Luke. Pior que é roubado mesmo. Acabei de abrir live, caiu a energia. Não dá pra jogar, tá chovendo. Puta, mano. Caramba, e esse lag aqui? Eu nem vi que era o Rio Master. Bichão. Ele tava bronze, agora já tá silver de novo. O moleque é zica, hein. Eu fiquei sabendo que você abriu a live. O Ariel foi lá, né. É tudo aqui, pô. Minha mãe passando na frente da TV. É assim mesmo, Brenão. Assim mesmo. Só quando você morar sozinho que você vai ter paz. Esse lag aqui é foda, mano. Olha, nem sei o que eu fiz ali. Tinha que ser o Lagmaster. Lagmaster foi a melhor aí, mano. Olha, não tô entendendo nada. Mais ou menos, né, não, menino? Mais ou menos o quê? Fugiu ali o chat, o Alexandre. Mais ou menos o quê? Tá só mandando projeto, ele não tá vendo projeto mesmo. Casar é ter paz? Não, falei morar sozinho. Falei morar sozinho.
Falei pro Ben, quando você morar sozinho, você vai ter paz. Casar não. Não se ilude não, casar não é ter muita paz não. Bora morar sozinho, é? Sim, já morei. É, eu também já morei. Inclusive, eu moro. Pra quem não sabe aí, ó, o único que sabe. E aí, Jamie McGill? O único inscrito que sabe o que tá acontecendo é o. Ih, tá sem internet. Aí é osso, hein? Fibra rompeu. Putz, passou o caminhão. Passou o caminhão e levou o fio. O único inscrito que sabe o que tá acontecendo é o Neto. Não falei pra ninguém essa parada. Nem pra você, olha ali. Procurei não falar pra você, pra ninguém, nem pra você. Porque você já tem seus problemas lá, né? Que a gente já conversamos uma vez. Mas, é... Tô morando sozinho agora. Não estou mais casado, inscritos e inscritas. Eu prometi que ia... Deixar claro. Que babado é esse, mano? Prometi que ia deixar claro... Pera aí. Prometi que ia deixar claro pra todo mundo depois que virasse o ano, né? Acabei que nem falando com ninguém. Mas... O perdido game agora... Vamos, Breno, oxê! O perdido game agora está sozinho. Consegui alugar uma casa. Tô morando aqui perto da casa dos meus filhotes. Por isso que tá tendo live todo dia. De quem foi a culpa? Não tem culpa. A culpa é dos dois. Vai falar que a culpa é do Street. Meninão tá na pista? Não, na pista não. Não, Jamie McGill, não. Tem nada a ver, culpa do videogame, pô. Não existe isso aí, não. Isso aí é pra quem é imaturo, pô. A gente era bem maduro, questão aí. Se ela não ligava que eu jogava, não. Ela só ligava que eu ficava editando vídeo toda hora, né? Aí é complicado, só que não foi essa a culpa, não. Tem nada a ver. É, foi outras paradas aí que aconteceu, que vinha acontecendo faz tempo já. Mas enfim, o que vocês precisam... Tá tendo live todo dia, tá? Tá tendo live todo dia agora. O que vocês precisam saber é isso. Que o perdido agora tá perdido. Mentira, tô perdido não, tô bem pra caramba. É bom saber que eu tô bem, mano. Tô bem de boa, levei numa boa, não é a primeira vez, então já tem experiência. E tô bem tranquilo questão a isso. Bem que eu estranhei essa frequência de live. Sinto muito aí, valeu, Jamie McGill, tá de boa, pô. Tô tranquilão, tô morando sozinho. Eu já morei sozinho uma vez, é mó bom, meu. E tipo, mano... Se não é pra acontecer, né, mano? Quem é nós, né? Pra julgar o destino. Destino só Deus julga. Só Deus conhece. Ixi, tu nobre não. Será que você cai no reset? Caiu, cacete. Até parece que o Ben vai cair no reset. Tá doido pra ativar o V-Tig, né? Sucesso! Valeu, Ale! Valeu, Ale! Valeu, Jamie! Pela força, meus queridos! Vocês são fera! Eu vou te falar pra vocês me distraem pra caramba, mano! Se não fosse vocês também... Querendo ou não, é uma situação chata, né? Pra todo mundo! Mas vocês são fera! Só quem tava sabendo disso desde o início mesmo é o Neto! Né, tá sabendo de tudo. Mas foi desde o Natal, pô. Desde o Natal. Opa, delay tech deu certo. Meu primeiro delay tech na vida. Eita, farofa maluca. Sai. Não pule. Fiquei triste com a queda de energia. Não gosto de
Já resisti, tava no meio de uma partida. Aí é outro endeavor. Você quer disputar magia com o Guile? Sério mesmo? Ah, ele pulou. Achei que ele ia pular. Ainda fiquei esperando ele pular. Fiquei esperando ele pular. Falei, ele vai pular não. Cuidei a magia. Esse canal é o mais divertido que existe. Quem dera, viu, Diego Magia? Quem dera. Quem sabe um dia. Aê, Brenão. Aprendeu a não dar pressão toda hora. Não pule. Puxa, tirou meu antiaéreo. Nossa, rasteira de mid é pra lascar, hein, mano. Acertei o jumpin. Deixa eu ficar na distância certinho pra não pegar. Pra não pegar meu soco. Vai pular? Poxa, que mentira foi essa? Ai, tomei. E agora, Breno? Não, tirou meu antiaéreo, mano. Tirou meu antiaéreo. Meu gancho de antiaéreo. Cadê os ADM? Bora começar a monetizar aí, mano. Cadê os ADM? Bora monetizar o cara aí, pô. Os ADM tá aí, pô. É o Breno. Tem que colocar o Ale também. É o Breno, o ADM. Ah, bicho tá ligeiro, velho. É o Breno, o Ariel, o Neto, o Rei, Sully e o Américo OP. Ah, farofa. Isso foi mentira, mano. Muito perto, Breno. Mentira, mano. Eu dei meu soco. Ah, que da mãe agarrou. Jogou muito, Breno. E o Ariel tá jogando também? Tá. Não, ele não tá no saguão. Mas ele tava jogando até agora. Ele saiu pra ir na sua live, pô. Saiu pra ir pra sua, mas você tá sem internet? Esquenta não, Gemadinho. Esquenta não. Daqui a pouco começa a monetizar. Aqui na Twitch é um pouco mais fácil. Tô quase já. Preciso de 50 seguidores. Eu tenho 30, eu acho. Falta só mais 20. Mas obrigado pela força aí, ô Jamie. Meu querido. Bora ajudar o Murilo a ficar rico. Você tem seus corres e ainda diverte a galera. Então, tem que trampar. Eu trampo. Depois ainda vou pra academia. Aí eu venho, faço comida, como, faço marmita. Aí depois eu vou pra live. Geralmente eu faço a live antes de tudo isso. Só que hoje eu fiz ao contrário, porque fazer a live primeiro é foda, depois cansa. Aí eu fiz tudo isso primeiro, aí eu vim pra live. Mas eu acho que vou fazer isso todo dia. Vou começar a live 8 horas pra dar tempo de eu fazer tudo. Mas é assim mesmo, GMAG. Eu também me divirto, pô. Eu me divirto pra caramba também com vocês. Bora deixar o Murilo rico. Se eu ficar rico, todo mundo fica junto, hein? Rico de saúde. Eu também. Você viu, o Braga agora tá fazendo live de 10 horas. Parece um... Ô, Devap, eu vi uma live que o Braga fez, mano, de 9 horas, cara. A minha máxima foi 6 horas, tá ligado? Mas você tem seus corres. É, então, são meus corres, são esses que eu falei pra você. Fora as crianças, né, que eu pego final de semana. E... Braga... Eu vi uma Braga do live, mano. Vocês são doidos, o máximo que eu fiz foi 3 horas. Então, o meu máximo era 3 horas, aí eu fiz o quê? Teve um dia que eu falei, não, vou fazer uma live gigantesca pra ver qual que é meu recorde. Aí eu comecei, era meio dia, mano, parei, era 6 horas da tarde. Fiz 6 horas de live.
foi meu máximo, meu máximo. Só que aí eu não consegui fazer mais essas lives doidas não. Eu fiz mais uma de 5 horas e já era. Aí eu só faço de 2 horas, 2 horas e meia. Cansa muito, ele deve estar dormindo agora. Certeza que ele tá dormindo, Carminho. Certeza, ô, 9 horas de live, você tá maluco. A não ser que seja meu trabalho, né? Tipo assim, se eu trampo com isso, se eu começo a monetizar e ganhar uma grana, aí eu faço live 24 horas, mas se não for, no caso, eu faço a live mais devagar. Dona Maria saiu com o irmão dela. Uma vez joguei 12 horas direto. Eita peste! É, tudo isso pra aproveitar o videogame, mano. Eu fiz uma de 8 horas. Quando eu peguei a beta do Street Fighter. Ô, não vi não, Carmine. Na verdade, Carmine, eu tenho que entrar no seu canal lá e me inscrever, né? Na verdade, né? Se quiser colocar o link aí no chat pra galera se inscrever, pode colocar. 9 horas de live eu não faço nem pagando. Ah, pagando eu faço devagar. Você é louco, pagando? Você tá jogando videogame, pô. Poxa, eu faço 10 horas de trampo, 9 horas de trampo. Imagina os caras me pagar pra jogar. Bem melhor, né? Vou mandar uns mano aí seguir você na Twitch. Valeu, Jamie Maguil, meu querido. Jamie Maguil aí, mano, sempre me incentivou, mano. Desde o começo ia lá no canal, comentava que meu canal era o melhor do mundo. Cê é louco, Jamie Maguil é sem palavras. Mas eu nem percebi, Deva. Tava no hype com o game. É, então, quando eu pegar o Street 6, provavelmente vou jogar bastante também, né? O hype é foda. Entra lá sim, mano. É bem-vindo. Eu não sei se eu sou inscrito ou não. Deixa eu ver aqui, Carminho. Fala com o meu nome aí do canal. Com 6 eu vou fazer de 24 horas, com certeza. Duvido, Deva. Você não faz nem 3 horas. Vou colocar aqui, Carminho. Ah, não. Tem comentário seu lá, né? Tem comentário lá no meu canal. Vou lá pelos comentários. Deixa eu ver. Comentários. Aqui, ó. É Carminho. Aí, Carminho. Jogando Elden Ring, hein? Aí sim, já me inscrevi lá. 351 vídeos e tá boba do rato. Tem mais vídeo que eu. Isso é bug ou um segredo? O último vídeo é 10 meses atrás. Tá parado seu canal, hein? Deixa eu ver as lives. A live ele tá tendo, olha lá. Eu noob e um noob no Street Fighter 6 beta. Um noob no Street Fighter 6 beta. É foda quando o jogo tá no hype, a gente quer fazer live, né, mano? Depois acaba desanimando, não pode desanimar não. Não sei se vou tentar jogar mais, eu também, mano. Tentar não, eu vou jogar mais. Assim. Eu só vou parar de jogar quando atingir o diamante, não sei. Pior que não tá tão difícil não, no começo acho um pouco mais fácil, né, de ativar diamante ou não, sei lá. Boa, joguei faz tempo, Elden. Ainda faço uns PVP azul. Elden Ring é massa demais, mano. Joguei um pouco, achei muito foda, só que eu tive que parar porque eu troquei de videogame, eu tinha no Xbox. Espera aí que eu já volto, galera. Espera aí, eu vou só no banheiro rapidinho. Edwin.
Sonic Boom! Sonic Boom! Hadouken! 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 Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom! Hadouken! Tatsuki! Toa! Sonic Boom! Hadouken! Seiya! Kurai! Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom! Hadouken! Hadouken! Sonic Boom! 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 Hadouken! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Round 2. Fight! Sonic Boom! Sonic! Sonic Boom! Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom! Sonic Boom! Hadouken! Hadouken! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom! Sonic Boom!
Hadouken! Hadouken! Sonic Boom Hadouken! Parasol! Madamada! Hadouken! Sonic! Hadouken! Hadouken! Sonic! Hadouken! Atsumakse Boom! Parasol! Madamada! Hadouken! Voltei. Peguei um Smurf no início da live. Tomei uma surra. Cada boneco vai ter rank separado. Aí sim, o 6 vai ser bem melhor, hein? Agora é eu, hein? Estou mais nos troféus de platina. Cheguei no nível 600 da PSN. Tá, peste. Você sempre pega Smurf. Ué, o que tá acontecendo? Ninguém quer jogar comigo? Qual a sua ideia da PSN? Nunca perguntei. A minha ideia nem eu sei, mano. Nem eu sei direito. Faz tempo que eu não vejo. Mas depois eu dou uma olhada e mando lá no grupo. E essa skin do Ryu aí, skin louca, minha mensagem foi censurada. Vou acabar tomando outro ban. Oxi, sério? Foi censurada? Deixa eu ver, Devap. Deixa eu ver aqui, peraí. Não dá pra me ver agora não, vou jogar. Caramba, esse skin do Ryu é louco, hein? Tirou meu antiaéreo. Boa. Chic Troll. Não. Sabia que ele ia pular. Hadouken!
Agarrou, mano. Que cara de pau. Oxi, era pra tá morrido já. Ô, meu filho, agarrou duas vezes. Que raiva que dá, bicho. Mano, esses agarrão tá acabando comigo. Bom, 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 bom. Overhead, eu nunca consigo defender overhead. Esse é cara de pau, hein, mano. Agarrar também. Ponte aéreo. Ah, mano, esse cara vem andando e agarra, é sério isso, velho? Que mentira! Ô, meu filho, para com isso, meu filho. Meu jab não funciona mais, não? Tome. Opa! Puta que pariu, belo parry. Jogou muito, faz time perdido. Tá só querendo agarrar. Não, eu tentei dar um monte de time aqui. Ele dá o jab, ele não toma time não, pô. Só fica dando jab, eu tentei um monte de time aqui, você não viu não? Quero só ver os reis do Brago. Ele vai voltar enferrujado na ranked. Isso é verdade, os regs dele é foda. Let's do this. O que aconteceu, Dodin? Pra estar acordado até agora. Ué? Eu tô fazendo live todo dia até as 10, pô. Você que tá por fora, Ariel. Todo dia eu faço live até as 10. Provavelmente ele vai voltar no Sogão primeiro pra treinar. Antes de ir pra ranking. É lógico que ele não é besta. Tá certo ele, né? Round 1. Fight! Hadouken!
Ixi Maria, crashou o jogo. Ixi Maria, saí do saguão. O que aconteceu? Lá vai o Lag Master. Olha, o Lag Master me tirou do saguão, mano. Jesus. O que aconteceu? Zoou tudo o jogo. É, rapaziada, saí até do online aqui, ó lá. Nem tô online mais. Nem minhas moedinhas não tá aparecendo ali. Vou aproveitar que eu caí mesmo, né? Ele falou que não foi ele, não. Vou aproveitar que eu caí e vou fechar a live. Obrigado a todo mundo que apareceu aí. Devap, Ariel, Carmine. A menina lá nova que entrou. Todo mundo. Breno. Vou fechar a live, aproveitar que eu caí mesmo. Depois vai ser mal treta pra fazer saguão de novo. É o café fazendo efeito. Vai ter saguão ainda? Ah, se os caras quiserem fazer saguão, eu jogo em off. A live eu vou fechar. Se vocês quiserem fazer o saguão, monta o saguão aí e me convida lá. Ou senão eu monto e convido vocês. Mas eu vou fazer em off. Pode ser? Separar a chuva, vou abrir live depois. Firmeza, Devap, eu colo lá. É, obrigado a todos que apareceu aí. Boa noite, valeu. Falou, valeu, vai São Paulo. Boa, Devap. Tamo junto, Carmine, Breno. E é nóis. Até amanhã, e amanhã tem mais.